Na tração quando traça. Tá traçado? Ó. Vem aqui a cruzeta, ó. Para! Tem mais um pouco pra frente. Ah. Aí caiu, ó. Caiu a travazinha. É por isso que tá fazendo essa zoada. Tem que trocar aqui, ó. Tem que trocar aqui a cruzeta. Problema simplesinho aqui de resolver. Mais um.